Taió. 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 Taí. Taí. Ó. Taió. Ai, Doroteia. Oi, pessoal. Oi. Eu tô aqui ensinando a Doroteia a ler carta. Na verdade, é que a gente recebeu essa daqui. Posso mostrar pra eles? Pode. É muito linda. E é da Camille De Luca, que é de uma cidade chamada Taió. Isso. Pá, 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 pá. Ah, é? Pá, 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 pá. De Santa Catarina. E ela diz: oi, eu moro em Taió e eu gosto muito da Doroteia. Eu acho ela linda e engraçada. Ai, como é simpática, como é fofa, como é tudo de bom, Camille. Muito obrigada. Pá, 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 pá. Tchau e um ótimo final de semana. Uau, muito obrigada. Tomara que meu final de semana seja maravilhoso. Com certeza, com esse desejo, não é? Ó, que carta linda. Ó. Olha, foi ela que fez, da Camille. Caprichosa. Grande, muito. E a letra também dela é muito bonita. Sim. A letra do envelope também. Quem foi que escreveu? Foi a mamãe, foi o papai. Também é muito bonita a sua letra, viu? Parabéns. Uau. Família caprichosa. Agora a minha cartinha, Doroteia. Vamos ver se você sabe ler, ó. Vem de onde? Mauá. Mauá, Doroteia. A minha cartinha vem de Mauá e é do Renan Dias da Silva, São Paulo, né? Mauá, São Paulo. E ele escreveu assim: olá, sou o Renan. Assisto todos os dias ao quintal. Tenho 9 anos e adoro o Ludovico, a Doroteia e o Osório. Oh. O Osório é nosso. O Osório é nosso. E ele mandou, o Renan mandou um desenho pra gente. Muito legal. Olha só. Quero ver. Tadã! Uau! Ó, uma macieira. Ai, que lindo, com maçã. Sim, macieira com pera. Faz só sentido. Pode... macieira só pode ter maçã, né, Doroteia? E ó o balão. Uau, que lindo. E a gente, olha, tá você, eu e o meu irmão, o Ludovico. E o Quelônio. A minha Quelônio deve estar debaixo da terra. Capaz. Ou dentro de uma maçã. É. Não. Obrigado, Renan. E obrigado pra todo mundo. De onde mesmo que é isso aí? Ai, ai, ó. Taió e de Mauá, ó. Mauá. Beijo pra todo mundo. Mauá. Até já, já.